dia, boa tarde, boa noite. Estamos aqui para fazer uma videoaula para como instalar o server de GTA Online. Então vamos nessa. Primeiro de tudo, tu tem que saber se tua porta ela tá liberada ou não. Mas sei lá, foda-se. Vou ensinar a liberar elas agora. Tá, você vem aqui no iniciar, na barra de tarefas do Windows. Você digita CMD, dá um enter. Vai aparecer aqui prompt de comando. Aí você vem pconfig. Aí vai aparecer um monte de número escroto, caralho, 4 aqui. Daí tu vem aqui, ó. Procura por endereço de IPv4. Isso aqui é fundamental, daí tem que fazer certo. Desempenho. É 192.168.0.110. Tem que gravar esse número aí. Então, fecha. E vamos liberar essa merda dessa porta aí. Vamos lá. 192.168.0.1 é a página do meu modem aqui. Daí você vem em Advanced. Você clica em Enabled. Coloca o nome SAMP. E aqui vai pedir o IP privado, que é aquele que eu mostrei ali antes, que é o 192.168.0.110. Tem que ser 110, senão não vai funcionar essa bosta aí. Você clica em Both, pra que é pra liberar no TCP e no UDP. E a porta vai ser... pode escolher qualquer uma, mas eu vou pôr 7777, que é comum. Aí você coloca Always, daí clica em Aplicar. Eu não vou aplicar porque eu já fiz, então foda-se essa bosta. Daí vai pedir pra resetar, daí tu reseta. Daí vai estar liberado. Ok, agora você tem que baixar o SAMP server. .com lá em downloads. Aqui, SAMP 0.0.0.0.0 server. Ele vai aparecer aí pra baixar. Abaixei o caralho de vez essa merda. Vamos ver de novo. Você clica lá. Fecha essa bosta ali. Mostrei pra uma pasta aí pra tu criar. Vamos ver. Downloads. Pode ser essa daqui também. Tanto faz. Tá. Até aí tudo bem. Agora tu vai configurar aqui o teu server. A gente coloca rcom password pra tua senha rcom, né? Tua senha de administrador. Coloca, sei lá, aqui a quantidade de players no teu server que vai ter. Que eu saiba é entre 1 e 500. Tá certo isso, produção? Tá? Tá? Então tá. A porta aqui é a porta que tu liberou, que é 7777. Aqui vai ser o nome do teu server. Aqui teu game mode. Esse anúncio aqui, ó, pra quem não sabe, é pra ele aparecer na lista do internet. Feito isso, tu trocou lá a senha, pá, colocou certinho, você fecha, salva. E clica no SAMP Server. E você permite o acesso do firewall. E aí, ó, teu server tá ligado. Pronto, tá feito. Tá aqui online. Pra você poder jogar, você coloca aquele IP lá de antes. Que é o 192.168.0.110 ou 127.0.0.1 também lá, mas só que não é esse IP que você vai mandar para os seus amigos. Tu vai colocar esse IP aqui, ó, que é ip.com.br, o site. Daí vai aparecer esse IP aqui, ó. Vai mandar esse IP aqui pro teu amigo. Chega lá, pá.
Esse é o IP que tu vai mandar pro teu caboclo lá, teu amigo. Daí é só entrar, jogar, ser feliz, se matar, se fuder. Tá aí feito. Espero que goste.